Oi, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Boa noite, bom dia, boa tarde. Mostrar um pouquinho aqui, ó, da colheita, né, do milho. Deixa eu aproximar aqui para mostrar. Estamos colhendo já, ó, a roça de milho. Aqui para cima, ó, já tá tudo colhido lá. Ele tá colocando, né, o milho colhido lá. Na verdade, ainda vai colocar, né? Eu acho que vai colocar ali, ó. Naquele. Acho que vai colocar lá, ó. Não sei. Pelo tanto que já colheu aqui, apesar que ele veio no caminhão pra cá. Eu acho que ele já tá colocando em cima do caminhão. Porque já colheu bastante. E aqui tá o lado de lá tudinho, ó. Tá faltando só esse meio agora. Não sei se ele vai colher tudo hoje. Pelo tanto que falta ali, eu acredito que ele termina de colher hoje ainda. Aí já tá colhendo. Deixa eu mostrar aqui como é que tá as coisas por aqui. Aqui tá. O mato aqui tem subido bastante, ó. Ó, estamos precisando. Essa outra parte de cima aqui, ó. Esse milhozinho aqui. Não tem como colher, né? Porque aqui é bem estreitinho, é pouquinho. Aí aqui nós demos pro meu tio quebrar manual mesmo, né? Vai quebrar na mão mesmo. Pra tratar de galinha, tratar de porco, né? Ali a roça de baixo ali é maior, aí dá pra colher com a máquina, colhedeira, né? Agora aqui em cima, nessa tirinha aqui embaixo passa o riozinho aqui, né? Aí fica difícil de entrar aqui. As mandioca, ó. Mostrei mais lá no início, né? Quando nós compramos aqui, que eu plantei esses pés de mandioca. Aqui o mato tá bem alto. Hoje eu andei passando a enxada ali, ó. Amassando. Eu amassei, na verdade, o mato, né? Eu não capinei, não. Porque eu queria dar uma limpada em volta aqui das bananeiras, porque elas estão ficando abafadas aqui no meio, olha essa daqui. Só que aí eu precisava de ir para a cidade resolver umas coisas lá e acabou que eu precisei parar. Mas eu vou continuar amanhã, eu vou dar mais uma capinada, mais uma amassada no mato aqui. Eu tô meio que roçando o mato para dar uma limpada em volta dos pés de mandioca. Ali, ó. Ó, dei uma limpadinha ali pro lado de baixo, assim, ó. Capinei em volta dos pés de mandioca ali. Só pra dar uma limpada em volta deles, das bananeiras, porque tá tudo sumido aqui no meio do mato. Meu esposo tá mexendo com colher tomate, tá indo lá pra outra terra, pra lá e. Lá pro lado da cidade. Olha o limoeiro, gente, coisa mais linda que ficou. E aí não tá dando tempo dele mexer aqui, dele cuidar aqui. Agora quebrando o milho, ele já vai dar uma limpada aqui. Roçar, passar uma roçadeira aqui pra. Olha, que maravilha, gente. Coisa mais linda. Bem grandão. Tá lindo. Eu não sei, quem viu aí, quem tá acompanhando o canal aí desde o início, quando nós compramos aqui esse pé de limão aqui, esse limoeiro tava bem feinho, ele tava bem judiado. Aí nós conseguimos recuperar ele, ó. Meu esposo colocou uns remédios, uns negócios aí. Ali o caminhão tá ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha lá, ó. Caminhão, ó. O milho tá lá em cima, ó. Tá colocando lá dentro. Que meu esposo vai levar esse milho pra guardar no silo, né? Então não vai ficar aqui na roça e por enquanto ele não vai vender, ele vai deixar no silo. E aí as mandiocas, como que cresceu, gente? Olha aí. Mesmo assim no meio do mato, né? Cresceu bastante. E aí, elas ainda não estão no assim na hora de arrancar, né? Elas são bem novas. Olha que lindo, gente. O sol já vai baixando essa hora, né? Já tá bem tardezinha aqui. E eu acho lindo. Fica uma. Olha que imagem mais linda, gente. Que coisa mais maravilhosa, meu Deus do céu, olha que encanto. Fico apaixonada assim, esse horário, né? Muito gostoso, pôr do sol, essa hora assim, fica lindo. Então é isso, gente. Queria filmar só um pouquinho para me mostrar colhendo lá embaixo, né? A roça de milho que eu mostrei quando nós plantamos. Mostrei antes como é que era, mostrei depois quando nós plantamos, depois do milho formado. E agora, né? Tá aí uma atualização. Tá colhendo. Já era para ter colhido. Só que o dia que nós marcamos para colher, choveu. E aí não teve como.
Então deixou para colher hoje, né? Que o tempo deu uma firmada, o sol tava bem quente. Aí ele veio e, na verdade, ele ia colher acho que hoje e amanhã. Só que como deu um dia bom de sol, né? Teve um dia assim bem ensolarado, ele aproveitou e tá terminando de colher. Olha aqui, gente, coisa mais linda, olha. Horário maravilhoso. Olha isso aqui. Que vista mais magnífica. A lua já tá lá, ó. Querendo trazer a noite, né? Olha que lindo que tá os malvaviscos, gente. Esse daqui é o do lado de cima da estrada, né? Tá bem floridinho. Olha aqui que maravilha. Tá lindo, lindo, lindo. Olha isso. Todo vermelhinho. Ali a fava, ó, onde que eu plantei fava ali. Na cerca ali, na porteira. E aqui o malvavisco tá, ó, todo florido. Ali, deixa eu mostrar o que eu plantei ali de cerca-viva. Aqui as buchas vegetais, ó, eu já tô colhendo. Eu até depois vou limpar algumas que eu já colhi daqui. Tem uma lá em cima, ó, que tá amarelinha, eu vou colher ela. Só que ela tá bem alta, aquela lá, ó. Ela já tá boa, ela tá amarelinha, né? Já tá boa pra colher. Só que tá bem alto, então eu vou precisar de alguma coisa com gancho pra mim tirar ela de lá de cima, porque eu não consigo alcançar lá. Olha aqui. Gente, mas deu tanto, mas produziu muita bucha. Ó, ainda tá produzindo ainda, ó. Tem muita bucha. Ó, a cerca viva. Ali, amanhã, meu esposo vai carpir ali, vai capinar esse pedacinho aqui, que aí nós plantamos. Que aqui, ó, no, é, pra quem acompanha desde o início, aqui essa cerca vinha até aqui, ó. Aí nós tiramos ela e meu esposo tirou esse pedacinho aqui, ó, e virou pra baixo ali, ó. Fez ali. Nós vamos mudar aqui a entrada, nós vamos fazer a entrada daqui bonitinho, porque não tivemos tempo ainda, né, de mexer. Ainda não deu tempo porque ele tava com a lavoura, trabalhando na lavoura de tomate, né, e aí não dá tempo. Agora ele encerrou essa lavoura aqui, terminou lá embaixo, ó, era a lavoura de tomate lá. Terminou essa lavoura, já começou outra lá onde o meu cunhado planta, porque eles plantam junto, né? Um planta uma lavoura aqui, outro planta outra lá. Então, quando termina aqui, já passa para lá. Aí ficou meio corrido, acabou que não deu tempo dele fazer nada aqui em volta de casa. Olha a fava, gente, coisa mais linda que ficou. Já tô colhendo bastante fava, já tô vendendo fava, porque tem muita fava. Nossa, a gente tira para as pessoas da família, já. A gente dá fava para um monte de gente e mesmo assim a gente não consegue, a gente tira para o consumo, mesmo assim sobra muito. E assim. Eu tinha falado, né, antes da gente comprar aqui, o meu intuito era que se um dia eu comprasse um pedacinho de terra, tivesse um sítio na roça, eu ia aproveitar bem um pedaço de chão que eu tivesse. Então, assim, eu vou tirar para o meu consumo. As pessoas da família, os amigos, as pessoas que vierem vão levar, é claro que vão. Mas o que sobrar, que eu ver que vai perder, que nós não vamos conseguir consumir, eu vou tirar e vou vender. Eu não vou deixar perder. Porque não tem como, né? A gente plantar e deixar perder tudo. Olha, gente, a cerca viva, que gracinha que tá. O mato aqui de baixo tá alto, ó. Meu esposo vai. Essa aqui é minha dama da noite, ó. Olha aqui. Cheinha de flor de novo, ó. Ela já tava. Ela ficou branquinha de flor esses dias. E agora, ó. Outono e ela ainda tá florindo. Cheiro maravilhoso, né? Eu gosto muito. Aí aqui, ó, o mato tá bem alto, ó. Aí amanhã, nós vamos aproveitar para tá capinando aqui. Dá uma limpada, né? Olha aqui, gente, a cerca viva, que encanto que tá. Tá muito bonitinho e todo florido, olha isso. Saiu muito bem aqui. É porque aqui também é molhado, né? Olha a estrada aqui bem molhada, ó. Então ela formou super bem. Olha que gracinha, gente. Não vou lá pra cima, não. Olha lá, ó. Aquele ali é o neguinho, ó. Aquele ali, nem foi nós que escolhemos ele, foi ele que escolheu nós. Quando nós mudamos pra cá, ele e é o neguinho e o negão. Eles já vieram com esse nome, né? E aí a gente não mudou, não. Nós deixamos esse mesmo nome aí, porque eu falei, por que que nós vamos mudar se ele atende por esse nome, né? Ele foi resgatado na cidade, lá na rua. Minha prima pegou ele lá, ele era bebê, trouxe ele pra cá, pra casa do meu tio, né? E quando nós compramos aqui, viemos morar aqui, ele simplesmente se mudou pra cá por conta própria. E aqui ele ficou. E ele foi bem recebido aqui, ele agora. Ele é nosso, é como eu sempre falo assim, que eu amo cachorro,
Mas eu nunca imaginei que um dia eu fosse ter 3 cachorros, porque eu já tenho, né, uma Yorkshire, tem a Charlotte. Olha, gente, que linda essa folhagem ali. Minha tia que me deu essa muda de folhagem. Então a gente já tinha a Charlotte e acabamos sendo escolhido pelo neguinho e o negão. Tá ali agora os dois ali. Estamos cuidando dele, que agora ele faz parte da família. Outra coisa, gente, que eu queria mostrar também, ó, que eu colhi. Até não colhi tudo, não. Ficou muito lá no meio do milho, que provavelmente foram todas macetadas, né? A máquina hoje colhe, passou lá, a colhedeira lá do milho, passando lá, provavelmente macetou tudo. Mas essas aqui eu consegui colher e trazer pra cima, ó. Olha que lindas. Aquela ali tá toda cheia de barro, que eu não nem... Do jeito que eu colhi eles lá, eu trouxe. Desse mogango aqui, ó, eu colhi muito aqui no quintal, aqui pra baixo. Isso aqui é umas tábuas que tava empilhada aqui, meu marido tirou. Que é ruim, né, ficar a tábua empilhada na beira assim, a gente fica com medo. Aí agora nós vamos... Deixou ela ali pra secar. Agora nós vamos tirar... Ah, é, nós fizemos essa cerquinha aqui, gente, ó, esqueci de mostrar. Porque aqui, mais pra frente, nós vamos fazer, né, uma muretinha aqui de... Assim, de... Com tábua, bonitinha, né, bem arrumadinha. Mas, por enquanto, nós fizemos assim, meu esposo fez assim. Mas ficou bonitinho, ficou bem firme. Então... Ó, quer ver? Tá bem firminho, ó. Isso aqui tá bem firme. Nós fizemos assim, porque ainda, agora tem essas coisas que eu desmanchei, que nós vamos tirar daqui. Tava aqui embaixo, ó, que eu tinha tentado fazer um defumador aqui, mas não funcionou, não. Era tudo na base da gambiarra e não funcionou, não. Aí agora nós vamos tirar. Só que como o meu esposo tá... Olha o manjericão, gente, que tamanho. Tem um outro ali, ó, gigante, ó. Aquilo ali eu coloquei pra ver se a jurema bota, faz o ninho ali, ó. Mas ela não tá querendo botar, não. Não sei se ainda não tá na hora. Aqui ela, aqui, ó. Deixa eu mostrar ela ali. Ali ela ali, ó. Tá escondidinha ali debaixo. Abrigou ali pra dormir, né? Então amanhã nós já vamos tirar essas coisas daqui também. Vou colocar na plataforma do trator, que meu esposo vai levar pra colocar empilhadinho em outro lugar mais longinho daqui. Que tem muita coisa pra arrumar. Isso aqui é as madeirinhas que ele tava serrando pra fazer a cerquinha aqui ontem. E... Sobrou aquelas ali que ele ainda vai fazer a parte ali do... Vai fazer tipo um portãozinho ali naquela parte ali, né? Pra fechar ali. Pros cachorros não ficarem entrando. Aí esses tijolos, ele vai fazer uma casinha pra eles. Ele tá querendo fazer aqui, ó. Desse lado de baixo aqui. Dar uma planada, colocar aqui um pallet e fazer a casinha em cima. Não sei ainda com que jeito que é essa ideia dele que ele vai fazer. Mas acredito que vai dar certo, sim. Porque ele tem umas ideias legais. E... Deixa eu mostrar uma coisa aqui, gente, que vocês verem. Que é mogango que eu colhi aqui? Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha o tanto de mogango. Era 2 pés que tinha aqui pra baixo, ó. 2 pés de mogango. Olha lá, mandioca, que linda. Eu acredito que já deva ter mandioca lá, né? Eu acredito que... deve ter sim, porque já fazem 8 meses. Que eu plantei. E me falaram que com 6, 7 meses já tem, né? Então eu acredito que já deva ter sim. Aqui pra baixo tá meio sujinho de mato. Ali os tomatinhos de árvore ali, ó. Os tomarilhos. É, a acerola. Ali tem uma flor, gente, mas tá tão linda. Queria mostrar ela. Tá bem ali, ó. Amanhã, a hora que nós for tirar essas tábuas, essas coisas daqui, arrumar esse pedacinho aqui, ó. Eu vou capinar o mato ali também. Dá uma ajeitadinha aqui pra baixo. Aqui nós vamos fechar aqui, ó, e fazer o galinheiro. Amanhã nós já vamos começar a fazer isso. Meu esposo já trouxe a tela. Amanhã nós já vamos começar a fazer o galinheiro aqui. E olha aqui, gente, tanto de bucha que eu já colhi. Agora essa aqui, ó, eu já vou lavar ela. Já vou estar limpando essa e essa aqui, ó. Já dá pra limpar. Então, eu acredito que... A semana que vem, essas outras aqui também já vão estar boas para no ponto da gente estar limpando, né? Aqui minhas plantinhas, ali minhas amiocuca, uma orquídea aqui, tem algumas begônias ali atrás, ó, suculenta. Tá meio feinho aqui, meio abandonadinho aqui nesse canto, porque eu deixei aqui nesse cantinho, porque aqui nesse canto não atrapalha. E aí depois que meu esposo fechou aqui, né, essa parte aqui, a gente lacrou. Então, aqui os cachorros não vêm mais, eles não passam por aqui e deu certo. Ali, ó, a minha couve, que o passarinho tá comendo tudo, tá largando só o esqueleto das folhas.
os pés de quiabo, que tá produzindo muito, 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 muito. Nunca vi produzir tanto desse jeito. Não tá vencendo colher quiabo. Nossa! Aqui eu capinei tudo, ó, essa semana. Tinha um mato aqui, ó. Eu peguei, aproveitei um dia que não tinha sol, tava fresquinho, e peguei a enxada e capinei tudo aqui, esse capim aqui, ó. Deixei. E aqui do lado de baixo, gente, o dia que eu fui capinar, que eu vi, ó, um monte de pés de salsinha aqui. Aí eu tava amontoando os mogangos aqui, eu tomei cuidado pra não colocar em cima. Porque outro dia que eu fui semear a salsinha, eu derrubei o pacotinho aqui, ó. Olha lá, ó, nasceu. Então é isso, gente. Eu acho que não tem mais nada aqui pra me mostrar, não. Queria só gravar um pouquinho. Olha aí o negão. Olha a sujeira, ó. Ele passa a noite inteirinha caçando e ele volta todo vermelho de terra. Olha isso aqui. Olha que sujeira. Tá todo vermelho de barro. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu ia só mostrar ali, né, onde tá colhendo a roça ali de milho. E acabei me estendendo um pouco mais. Mostrando aqui, né, que nós ia deixar pra ser um pasto, ó. Nós ia colocar uma vaca aqui. Mas como eu já falei em um vídeo anterior aí, o meu esposo não tá acostumando aqui na roça, né? Então, pra morar, assim, definitivo aqui, nós não vamos ficar mais. Nós vamos voltar pra cidade e aqui vai ficar pra passar férias, finais de semana, pra gente vir descansar, né? Passar os finais de semana aqui, porque não dá pra ficar na cidade final de semana. Eu odeio ficar na cidade dia de sábado e domingo. Então, nos finais de semana, nas férias, feriado prolongado, a gente vem pra cá. E aqui ele vai continuar trabalhando aqui na terra, né? Eu vou continuar vindo, plantando minhas coisinhas aqui. Pomarzinho, ó. Tá meio sujo com o capim, o mato aqui. Mas essa semana nós já vamos dar um jeito aqui de limpar tudo isso. Ali embaixo, ó, tudo fava, gente. Ó, tem, nossa, produziu muito. E lá embaixo também, no fundo da lavoura de tomate, né? Que eu plantei também bastante fava. E tá produzindo demais, demais, demais. Nossa, hoje eu levei um tanto pra cidade, coloquei uns grupos de desapega que tem no WhatsApp aqui, da minha região, aqui da minha cidade. Vendi muita fava. Nossa, tá vendendo bastante mesmo. Então é isso, gente. É o meu, eu falei pro meu esposo, eu brinquei com meu esposo, que meu espírito empreendedor tá bem aflorado esses dias. Ah, então tá, gente. Ali, ó, uma plantinha. Deixa eu puxar o zoom aqui pra me mostrar. Olha que gracinha, gente. Mas isso ali, essa florzinha tá tão bonitinha. A hora que o sol abre, assim, ó, durante o dia que o sol esquenta, ela fica toda florida. Tá um encanto aquilo ali. Então é isso, gente. Já deu, já falei demais. Já comuniquei um pouco aí, né? Já contei as novidades. Então é isso. Eu vou encerrando por aqui. Vou despedir de vocês aqui, deixando um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até um próximo vídeo. Quem não tiver inscrito no canal, se inscreve aí pra estar acompanhando os vídeos que eu vou estar postando aí. É, eu gosto de postar, né, receitinha do dia a dia, alguma atualização, alguma coisa que a gente faz aqui no sítio. Porque pra quem não viu ainda o início, né, daqui do sítio, nosso sítio do zero, porque aqui não tinha nada. Tinha só aquela tapera ali, aquela casa, aquela tapera ali que nós decidimos deixar. Nós gostamos muito dela e nós não vamos tirar. Assim, no momento a gente ainda não tem ideia do que nós vamos fazer com ela. Mas ela vai ficar ali, porque futuramente eu vou fazer alguma coisa com ela, não sei o quê. Mas aqui pra baixo eu tenho vontade de plantar um parreirão aqui, ó. Plantar pés de uva, porque nós não vamos criar vaca mais, porque nós vamos mudar pra cidade. Aí durante a semana que a gente não estiver aqui, como é que faz, né? Quem que vai cuidar? Então não tem jeito. É, tem meus tios que moram lá, ó, mas eu não posso deixar a responsabilidade pra eles, né, pra outra pessoa, assim. Não tem como eu comprar um animal, colocar aqui e deixar, assim, a cuidado de outras pessoas, né? Eles já têm ali as obrigações deles, as responsabilidades deles, então não tem como eu deixar pra outra pessoa cuidar pra mim. Isso aí não tem lógica eu fazer uma coisa dessa. Então, eu tô pensando em plantar aqui, não sei, uva, talvez uma lavoura de maracujá, não sei ainda. A gente tá decidindo. Quem tiver aí, quem estiver assistindo o vídeo, tiver ideia de alguma coisa pra gente plantar aqui, ó, nesse espaço aqui, ó, onde tá esse capim, ó, toda essa grama aqui, ó. Quem tiver, ó, e vai até aqui embaixo. Quem tiver ideia do que a gente... Ali, ó, provavelmente não dá certo plantar nada porque é embaixo das árvores, né? Tem bastante árvore ali, ó, ela é bem escurinho, bem abafadinho ali, vai até aqui pra baixo. Então ali, de uma certa altura pra baixo, já não serve pra plantar. É, eu até tinha vontade de colocar um quiosque, alguma coisa ali,
que nós vamos fazer futuramente também um poço para criar peixe, né? Então eu acho que eu fizer o poço por aqui, fazer um quiosque, uma coisinha aqui, vai ficar bem gostosinho. Mas enquanto nós voltamos a mexer na casa lá na cidade, que estava em construção, o dia que eu for para lá, eu vou filmar lá e vou mostrar também, vou deixar aqui no canal para quem quiser acompanhar, quem quiser ver, quem tiver curiosidade, né? E então a gente vai terminar primeiro a construção lá da casa, a obra lá na cidade, para depois a gente voltar a mexer aqui. Terminar a casa aqui, fazer outras coisas que tem para fazer. Então é isso, gente. Chega, né? no próximo vídeo eu falo mais das ideias que a gente tem para fazer aqui. Mas quem puder deixar sugestões para mim do que plantar nesse espaço aqui, ó, eu agradeço. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau.